acabei de fazer meu suquinho agora. Vou usar couve, gengibre em pó, pepino, melancia e água. Vou só liquidificar tudo, aí eu converso com vocês. Gente, é engraçado eu tentando filmar pra vocês, segurando o celular na mão e o liquidificador, o copo do liquidificador na outra pra colocar o suco. Gente, ai meu Deus! E é isso, mais um suquinho. Olha que delícia de suco, que ai, gente, refrescante. Ó, outra coisa que eu quero dividir com vocês: quer saber o real valor de minutos que muita gente não dá muita atenção? Ai, faz prancha, marcando ali, ó, os minutos. Mas deu tudo certo e é maravilhoso e eu amo. Vocês viram aí que eu fiz a minhas séries, né, de abdômen e terminei, eu fiz 10 minutos de simulador. E aqui, ó, suquinho, delícia. Gente, é o que eu falo pra vocês, ainda sobrou um restinho aqui. É o que eu falo pra vocês todos os dias. Esse suco, pra mim, a diferença principalmente foi na minha função intestinal. Criar esse cronograma alimentar, principalmente focado na minha função intestinal, o resultado foi maravilhoso. E isso aqui é o que eu falo pra vocês e repito todos os dias: imunidade. É funcionamento do organismo e me ajudou no meu processo de emagrecimento e eu amo e eu faço minhas misturas assim e tudo aquilo que vocês veem aqui é o que realmente me faz bem. Por exemplo, é o que eu já falei para vocês, não tenho alergia nem intolerância a glúten, lactose, essas coisas. Então, eu consegui montar esse cardápio que me faz muito bem. Lu, quando você fala assim, ah, me faz bem, o que significa? Gente, o organismo funcionando bem, a parte fisiológica, né, é funcional mesmo, assim, sabe? Digestiva, enfim, intestino, eliminação, é isso. Isso para mim é o que me faz bem. Então, é o tipo de alimentação que eu fui buscando e montando no cardápio. Me faz muito bem. Então agora eu vou terminar aqui, subir, tomar banho, mostrar o café da manhã e bora começar o dia com qualidade, porque eu fiz meus exercícios principalmente. Bora! Preparei meu café da manhã agora. Gente, fiz dois ovos mexidos, minha banana. Aqui tem uma banana só, tá? É sempre uma banana só que eu como. Com a minha farofinha e semente de abóbora eu coloquei, e de girassol. E aqui meu cafezinho. E esse é o meu café da manhã de hoje. Gente, hora do almoço. Pratinho pronto. Ó, hoje eu vou comer maxixe, cenoura, frango, salada. Eu fiz tomate, pepino, alface. Temperei com aquele molhinho que eu já mostrei pra vocês de erva. E feijão verde. Esse é o meu almoço de hoje. Minha mexerica tá aqui. E aí, minha filhinha tá aqui almoçando comigo também, ó, o pratinho dela já tá quase, o outro tá ali, ó, ó, esperando cair alguma coisa. E aqui o pratinho dela, frango, feijão, arroz e tomate, que ela ama tomate. Gente, vou preparar meu lanche da tarde agora, posicionei vocês aqui para vocês verem. Depois me dizem aí nos comentários se vocês gostam de ver eu preparando assim ou se gosta só que eu mostro logo. Se gosta que eu preparo assim, vocês vendo, só coloca assim. Não precisa colocar mais nada que já vai me ajudar muito. Aí eu vou usar, ó, iogurte natural, tá? Cadê a minha noz? Aqui. Iogurte natural. Aí eu vou colocar 2 colheres do iogurte natural. Aí eu vou colocar, aqui é coco. Aí eu vou colocar uma de coco. E vou misturar bem aqui. Fazer uma. Como se fosse uma papinha, ó. Tá vendo? Que já vai pegando o gostinho do coco. Aí agora eu vou picar mamão. Ai! Ó.
e vou picar a manga. Aqui eu dividi que eu vou fazer para mim e para minha mãe, tá? Então, é um pedaço ao meio para cada um. Ai, gente, essa manga tá docinha. E olha como tá. É fibra e o líquido. Então, vou colocar aqui a manga. Nossa, gente, tá tão quente que eu tô salivando. Ah, peraí, deixa eu lavar minha mão. Aí agora vou só acrescentar, ó, semente de girassol, tá? Só polvilhar assim. Gente, lanche da tarde pronto. Olha isso. Deixa eu virar vocês aqui para vocês saborearem, pelo menos em pensamento comigo. Virei vocês. Gente, tá um calor. Vocês acreditam que eu cortei mais o meu cabelo? Se aparecer com um cabelinho, um Chanelzinho aqui, cortei mesmo. Ai, meu Deus, quente demais, mas graças a Deus, né? Bom, vamos lá. Olha ela. Gente, isso aqui pra mim é uma delícia. E assim, ó, se você quiser, do jeito que tá aqui, você bate no liquidificador, vira um creme. Que aí você pode colocar até no congelador e vira um sorvete cremoso, ou você come assim mesmo creme. Para quem tem dificuldade de comer fruta, façam isso, ó. Faz essa mistura, bate no liquidificador, vira um creme. Aí é só colocar e descer, enfim. Mas eu amo. Olha. O coco. Eu já falei para vocês várias vezes, né? Coco, semente de girassol, as frutas, o iogurte natural, que dá aquele gostinho. Ah, ó, olha, maravilhoso. Então é isso, gente. Eu emagreci assim, entendeu? É o que me faz bem e o que eu gosto. Não fiz nada, nada além. Claro que eu conversava com as profissionais lá atrás, quando elas conversaram, que eu fui buscar ajuda mesmo. Era assim, por exemplo, eu amo queijo. É, posso comer queijo? Qual a quantidade? Quantas vezes, né? É aquilo, opta mais pelos queijos mais magros, enfim. Mas não deixei de comer, porque não adiantava. Porque assim, se fosse pela saúde, digamos, se eu tivesse algum problema de saúde que o queijo me trouxesse, enfim, ou eu comesse, igual eu falei para vocês aí de manhã na hora do suco, alergia, intolerância, enfim. Tudo bem, eu ia fazer o esforço de não comer, né? Ia procurar esses queijos fakes, enfim. Mas é, o que eu queria era só pelo emagrecimento, né? E claro que a função do meu organismo. Não ia adiantar eu fazer esse sacrifício de deixar de comer o queijo que eu gosto por causa do emagrecimento, que eu tenho certeza que eu não ia continuar com isso, entendeu? Então é isso que eu falo para vocês, eu não fiz dieta restrita nenhuma. Tenho cuidado com as quantidades, mas é isso. E esse lanche para mim é maravilhoso. Então, ó, vou lanchar, tá? Daqui a pouco eu volto com o jantar, que hoje eu quero fazer um creme de jerimum, que ainda tem jerimum na geladeira. Ah, eu vou colocar uma foto da Nenê. O jerimum, minha mãe tava adubando o quintal e eu acho que ficou a semente inteira. Aqui onde eu moro tem muito terrenos assim que o pessoal compra e acaba indo embora ou não consegue construir. Mas são terrenos grandes, terrenos bons. E aí minha mãe, ela tem o maior cuidado, assim, não é porque é o terreno do outro que a gente não vai cuidar, porque é colado no nosso por causa de bicho e outras pessoas entrarem, né? Enfim, essas coisas assim. E aí ela cuida muito. E aí, nesses cuidados, ela acabou fazendo uma partezinha, o moço, o dono, a gente conhece agora e tudo. Aí ela começou a adubar, fazer a terra, preparar a terra para colocar nas plantas dela. Gente, não é que nasceu uma jerimum? Eu vou botar a foto da neném aí, da minha filha, com a jerimum para vocês verem. E aí eu vou fazer um creme de jerimum com cenoura e franguinho desfiado, mas eu mostro para vocês. E é isso, ó, lanchinho agora e fui. E não esqueça de responder nos comentários que vai me ajudar, tá?
para ver se eu tô conseguindo colocar um vídeo atrativo para vocês também. É isso. Então, até daqui a pouco. Hora do jantar. Fiz creme de jirimum com cenoura e frango desfiado. Temperei com ervas, alho e cebola. E olha, tá um perfume maravilhoso. Chazinho da noite tá aqui, erva cidreira. Minha aguinha tá aqui também. E é assim que eu me despeço de vocês hoje. Mais um dia que eu dividi com vocês. Como de sempre, fiquem com Deus, se cuidem e até o próximo vídeo. Tchau!